Olá pessoas, se você, assim como eu, é um grande fã do DC, então você já está acostumado a ouvir muitos boatos e poucas confirmações da DC. Bom, hoje eu trarei mais boatos, porém, diferente dos que costumamos ouvir, não são cancelamentos, adiamentos, engavetamento de projetos, não, dessa vez são boatos positivos, porque nem só de tristeza vive o DC Nauta. Tem umas coisas boas no meio também. Hoje vamos falar de Henry Cavill e Ben Affleck, respectivamente, o Superman e o Batman do nosso universo estendido da DC. Que até hoje não sei porque falam que é estendido e o da Marvel cinematográfico. Mas, que seja. Bom, vamos começar. Tem um tal de Louis Centemo. Espero estar pronunciando seu nome certo, cara. Desculpa aí. É que eu nunca ouvi falar de você antes. Que dentro da comunidade de boatos e essas coisas hollywoodianas, ele é um cara que aparentemente deu umas bolas dentro. Ele vazou notícias antes da hora, deu uns boatos que no canal se revelaram verdadeiros, então é um indício bom do que ele disse. Mas o que ele disse afinal? Bom, ele disse que Henry Cavill assinou um contrato para mais 4 filmes, incluindo uma aparição em Shazam e em Supergirl e mais 2 filmes. Ok, então aparentemente esse cara tá vazando uma notícia que já rolou há algum tempo. Calma, deixa eu explicar. Bom, pode ser que o Henry Cavill tenha assinado esse contrato no meio da produção de Shazam, para participar do próprio filme. Tipo, eles viram que seria bom a aparição do Superman, então ele assinou lá, já com a aparição do Shazam, no filme que ele aparentemente gravou, e Supergirl, né, que ao que parece é o que está confirmado por esse negócio, que vai ter o filme da Supergirl, e mais 2 filmes que vamos discutir logo mais. Então isso seria uma confirmação de que, 1, o Henry Cavill estará em Shazam, 2, vai ter o filme da Supergirl, 3, vai ter um Homem de Aço 2 ou um Liga da Justiça 2, e 4, não, era só 3 mesmo, só queria fazer 4 pra combinar com o número de filmes. Porém, essa notícia vazada desse tal de Luiz não é só isso, ele também comenta que o mesmo aconteceu com Ben Affleck, ele também assinou um contrato para mais alguns filmes, só não especificou quantos filmes seriam. Mas, ao que tudo indica, no filme do Batman, do Matt Reeves, que é o cara que está dirigindo o filme do Batman, dirigindo ou roteirizando? Acredito que dirigindo. Se eu estiver errado, o Regis do Futuro vai botar aí na tela a informação certa. Mas, segundo esse boato, o filme do Batman se passaria em 2 momentos no tempo. No presente, com Ben Affleck, e no passado, com um outro ator. Porque o filme seria, resumidamente, um caso em aberto do Batman. Então, mostraria ele investigando na época em que a coisa aconteceu e voltando a investigar hoje em dia, para terminar o assunto de vez. E a notícia termina dizendo que podemos ter novidades sobre uma versão do Snyder muito breve. Bom, se você não é muito aprofundado no universo de filmes super-herói, vou explicar o que é o Snyder Cut, ou o corte do Snyder. Durante a produção de Liga da Justiça, o filme estava sendo dirigido pelo Zack Snyder, o mesmo diretor de BVS e Homem de Aço. Pois bem, o que aconteceu? No meio da produção, a filha do Zack Snyder se matou. É, tenso pra cacete. Então, como é de se esperar, ele se ausentou da produção por algum tempo. E a DC, a Warner, viu isso como uma publicidade negativa, o cara sair da produção e não queria adiar o filme nem atrasar a produção. Então pôs outra pessoa para dirigir o resto do filme. Quem é essa pessoa? Bom, Joss Whedon, o cara que dirigiu o primeiro Vingadores. E é por isso que tem parte do filme que não se conversa, partes que parece que tá indo de um jeito, do nada tem alguma coisa que fica completamente diferente. E ao longo do tempo, o Zack Snyder começou a publicar na rede social Vero, que é uma rede social que ele usa lá, uma rede social bizarríssima, várias coisas sobre como seria o filme dele da Liga se ele tivesse terminado de dirigir. Mostrando mais coisas sobre Darkseid, o uniforme preto do Superman e várias outras coisas. Eu pretendo fazer muito em breve um vídeo sobre como seria o universo da DC com o Zack Snyder, se ele tivesse ficado realmente à frente do universo, como era planejado originalmente.
Acontece que, depois de ver todas essas coisas que o Zack Snyder compartilhou sobre como seria o filme dele, e o quanto que ele dirigiu do filme, tem partes, ele não terminou o filme, mas em partes que ele gravou que não foram usadas no filme, que os fãs começaram a pedir uma versão de Snyder. Porque já é meio comum em alguns filmes que tenha uma versão estendida, uma versão do diretor, alguma coisa assim. O cara do Mad Max fez isso. O próprio Zack Snyder fez isso com 300, com Watchmen, com BVS. Homem de Aço, acho que não tem. Mas o BVS tem, tanto que o filme é quase uma hora maior. Então, tem vários filmes que, depois de um tempo, lançam a versão do diretor, a versão estendida, a versão definitiva e coisas assim. Bom, os fãs estão pedindo, os fãs estão fervorosos que a Warner lançasse a versão do Snyder. E isso é o corte Snyder, o Snyder Cut. E aparentemente, segundo a história de Luiz Centeno, pode ser que nós tenhamos um corte do Snyder em breve. Ok, agora quais podem ser esses dois filmes que o Henry Cavill tem em contrato e ainda não foi revelado? Bom, eu aposto em Homem de Aço 2. E, deixa eu ver, Homem de Aço 2, porque, cara, já faz 6 anos do primeiro Homem de Aço e nada. Não tivemos continuação dessa história. E, cara, é o maior super-herói de todos, ele acabou de completar 80 anos e não tivemos mais um filme dele. Tá, tivemos os dois filmes animados, mas, deixa quieto, tô falando de filme com gente, né? Então, eu aposto, eu boto minha mão no fogo. Na verdade, eu não boto meu mundo fogo por nada, eu não sou idiota. Mas eu apostaria em Homem de Aço 2. E esse último filme sobrando, considerando o que eu e Capela comentamos sobre o que seria o melhor pra DC e o que nós poderíamos esperar, que se você não viu, tem 2 vídeos comentando sobre o futuro da DC aí no canal, tá? Aparece até no card aí em cima. Eu diria que eu fico entre Liga 2, pra daqui a alguns bons anos, ou o próprio filme do Batman. Por que isso? Porque o filme do Batman vai começar a ser gravado no final desse ano, dizem as más línguas. E nada impede que ele participe, que ele faça umas cenas nesse filme, né? Uma pontinha. Pra logo em seguida, no início do ano que vem, ou até no final mesmo desse ano, gravar Homem de Aço 2. Eu acho que Homem de Aço 2 é o filme mais esperado pela DC. O filme mais pra dar DC pelos fãs, né? Tá certo que eu também tô louco pra um Lanterna Verde, né? Mas aparentemente esse filme não sai DC. Cadê essa droga do Lanterna Verde? Aliás, uma das coisas que o Zack Snyder compartilhou na rede social dele é que teria menção a Lanterna Verde, a tropa e tudo mais. Mas vamos comentar mais isso no vídeo sobre como seria o universo do Zack Snyder. Eu só queria mesmo compartilhar com vocês esse rumor. Finalmente um rumor bom sobre DC, né? Alguma coisa pra ferver nossos corações. E é isso aí. Vejo você no próximo vídeo e falou!